Olá pessoal, hoje nós vamos aprender a fazer este lindo e delicado colarzinho de miçangas e cristais. Se vocês gostaram, deixe o joinha, se não são inscritos, vem fazer parte do Pérola Castellani, se inscreva aqui no canal e clique no sininho para não perder as notificações, compartilhe, comente. E pessoal, se vocês querem peças para fazer bijuterias, artesanatos, nós temos à venda na nossa loja lá na Shopee, está aqui na descrição, Shopee Pérola Castellani. Temos mantinhas prontas só para vocês aplicarem o chinelinho na nossa loja lá no Elo 7, também na descrição. Elo 7 Pérola Castellani. E para fazer essa lindeza super fácil, nós vamos precisar de alguns materiais. Vamos a eles? Mini miçanga, tô usando essa verdinha. Balãozinho de 4 milímetros. Cristalzinho de 6 milímetros. Cristal de 8 milímetros. Tesoura. E eu vou usar essa linha de pipa da corrente, que ela é bem maleável. Gente, esses são os nossos materiais, então bora trabalhar. Pessoal, eu vou começar colocando essa miçanguinha aqui. Eu vou colocar 15 miçangas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15. Olha, 15 miçanguinhas. Aí eu vou colocar um balãozinho. Gente, é super fácil, só tem que ter um pouquinho de paciência. Um cristal amarelo. Um cristal roxo. Daí eu coloco um cristal amarelo, um pink. E 15 miçangas verdes. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Pessoal, olha aqui, coisa mais linda. Aí eu venho balão número 4. Pode substituir por pérola, por miçangão. Miçangão corresponde a um balão 4, tá? Cristal 6, cristal 8, daí o cristal 6 e o balão. E por que que eu tô fazendo com esse fio? Ele é mais maleável, se você colocar no fio de nylon, ele vai ficar muito duro, tá, pessoal? E esse aqui, ele fica maleável bem bonito. Então, ó, agora 15 miçangas verdes e vamos intercalando. E aí, eu venho aqui pra vocês, com vocês, pra ver o tamanho e fazer o final dele. Fiz aqui, pessoal, 90 centímetros. Aí, eu vou cortar aqui meu fio. Vou colocar um balãozinho de um lado, um balãozinho do outro. Ó, eu terminei os dois com as miçanguinhas, tá? Então, eu coloco um balão de um lado, um balão do outro. Um cristalzinho 6 de um lado, um cristal 6 do outro. E de qualquer um dos lados, não importa, eu vou colocar o cristal 8. Muito bem. Aí, eu vou fazer meu nó. Venho aqui e faço um nó.
o segundo bem apertadinho e o terceiro também bem apertado. Vou passar, vamos ver se eu consigo passar, hein? Consegui. Passei aqui, ó, pra esconder o nó. E aí, eu corto os fios bem rente. Esse aqui, aqui. Ó. Esse aqui, aqui. E aí, ficou pronto o nosso colarzinho. Pessoal, olha que coisa mais linda esse colar. Bem maleável, ele não fica durinho, porque ele tá com esse fio. Bom, essa é a nossa sugestão de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até uma próxima!